Bom dia, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícia. É notícia, esporte, reportagem, lazer, cultura, tudo enfim. Mas nesse momento, que hoje, domingo, olha aí o estado que se vê aí, esse esgoto a céu aberto, atravessado na rua Benedito Cardoso, aqui no entroncamento de Jaguaquara, nas margens pertinho aqui da BR-116, rodovia Rio Bahia, que lá também tem a vibração das carretas, que quando passa, vibra as casas também. Muitos moradores já falou que está se vendo prejudicado com as paredes quebradas por causa da vibração das carretas. E agora esse esgoto a céu aberto, o perigo da chikungunya, a dengue, a zika e outras enfermidades mais, outras doenças mais, que pode contrair sob esse esgoto a céu aberto. Aqui na rua Benedito Cardoso, no entroncamento de Jaguaquara, fala Oswaldo Soares de Souza, para o site vnnoticia.com. Meus amigos e minhas amigas, se vocês gostou desse vídeo e a autoridade competente, venha tomar providência e venha ver o que é que está aqui se vendo. Os moradores não conseguem dormir com esse negócio da muriçoca, chikungunya, dengue, outras coisas mais, está se vendo prejudicado. Meus amigos e minhas amigas, se vocês gostou desse vídeo e deseja gostar, ative o sino, inscreva no meu canal para ver as notícias.